Imagens ao vivo, eu já tenho, você vai vendo conforme vai escurecendo, as pessoas vão chegando, ruas laterais vão tomando. No Rio de Janeiro também tem uma manifestação, pode me pôr a imagem do Rio de Janeiro. Você vai vendo Avenida Rio Branco, esquina com Avenida Presidente Vargas, a população toma conta. O que começou como manifestação em relação a passagens começou agora a tomar outros contornos. Contornos do quê? Das muitas frustrações que vivemos num país em que pagamos impostos extorsivos, que tudo aumenta e que nós só podemos pagar. E mais nada, repara, a manifestação no Rio de Janeiro, também na última manifestação, acabou também em tumulto. Eu já tenho bate no Rio. Eu tenho ao vivo o repórter Luiz Bate. Bate. Boa tarde, Marcelo. Neste momento, uma multidão, pelo menos 6 mil manifestantes, se reúnem na Avenida Rio Branco, que teve o comércio fechado agora por segurança, Marcelo, e a polícia também está mandando reforço ao local. Todos os manifestantes vestindo camisetas brancas, dizendo o Brasil acordou, Marcelo. Você vai vendo, você tem aí em telas divididas à esquerda, a manifestação no Largo do Batata, no Largo da Batata, aqui em São Paulo. Para você que está chegando agora no nosso Cidade Alerta, eu desejo uma boa tarde, quase boa noite, para dizer o seguinte: pelo menos 3 grandes capitais do Brasil estão agora vivendo manifestações. E acabou, olha, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, um protesto até agora, que já eu tenho imagem, estimado em 12 mil pessoas protestando contra a Copa das Confederações. E também Brasília. Brasília agora também tem manifestação. Na manifestação de São Paulo, eu já tenho o repórter Douglas Dias. Você vai vendo quem é burro. Eu tenho a Fernanda Burger, que vai nos explicando. Abre para mim em São Paulo na tela. Que vai nos explicando, porque a gente consegue ver daqui, mas a Burger está lá dentro, o número que até então, no começo da tarde, estimado pela Polícia Militar, era de 5 mil manifestantes. Agora, como a gente vê, está bem mais cheio. E a Burger vai nos falar como estão chegando as pessoas numa manifestação. Neste momento, nas redes sociais, todo mundo dizendo que está entrando na manifestação. Fernanda. Marcelo, uma coisa impressionante, o número de pessoas. Não para de chegar gente aqui no Largo da Batata, zona oeste de São Paulo. São milhares nesse momento. É, a expectativa da organização é que 150 mil pessoas participem dessa manifestação. Eles estão com faixas, as lideranças chegaram aqui cedo. Estão com faixas, bandeiras e prometem fazer um trajeto aqui pelas ruas de São Paulo. Esse trajeto é... Você vai vendo comigo, houve hoje uma reunião da Secretaria de Segurança com os manifestantes de São Paulo. Aí você me dá a imagem de Brasília. Você vai vendo o eixo monumental em Brasília, onde as pessoas vão chegando. Você vai vendo os ministérios. Você vai vendo ali, se eu não me engano, ali é o Itamaraty, se eu não estou muito enganado, que a imagem... Pode, você vai vendo Brasília. Nesse momento, outras capitais também começam as suas manifestações. Maceió, Fortaleza, Belém e Vitória. Eu peço que coloque, nem que seja por telefone, todos os repórteres de cada praça. Nós vamos precisar de agilidade.
você vai vendo Brasília, mais um protesto. Me dá São Paulo, me dá São Paulo. Olha ali, as ruas de São Paulo vão sendo tomadas nesse momento, a polícia, de acordo com a Secretaria de Segurança Pública, vai apenas ver a manifestação ao redor. Por quê? Porque a tropa de choque está em vários quartéis aí da região para qualquer tumulto e também num acordo entre a Secretaria de Segurança, portanto o governo de São Paulo, entre o governo de São Paulo e o movimento Passe Livre, a polícia não usará bala de borracha, não carregará bala de borracha, apenas é força de expressão, apenas bomba de gás lacrimogêneo e bombas de efeito moral. Essa é, você vai vendo as imagens, comandante Hamilton pode nos contar como as pessoas estão chegando cada vez mais por várias ruas que vão desembocar no Largo da Batata. Comandante Hamilton. Olha, Marcelo, chegando por vários pontos em direção ao Largo da Batata. E um detalhe, Marcelo, já começa o deslocamento em direção à Avenida Paulista, saindo em direção pela Teodoro Sampaio, que é uma linha reta até o início da Avenida Paulista. Você vê na nossa imagem nesse momento, Marcelo. Olha, a imagem que você está vendo do comandante Hamilton, a imagem que você está vendo do... Me dá rapidamente o Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, cada vez mais pessoas vão chegando. No Rio de Janeiro, nesse momento, ônibus já não conseguem circular por duas das artérias principais da cidade. Avenida Rio Branco, que aí você... Essa é a Presidente Vargas, e a Avenida Presidente Vargas. É o eixo principal do centro do Rio de Janeiro, onde está concentrada a maior parte dos escritórios, onde as pessoas têm a barca que leva as pessoas para o lado de lá da Baía de Guanabara, para Niterói, saídas de ônibus para todos os lugares do Rio de Janeiro. Eu tenho informações com o Luiz Bate. Bate. Marcelo, o policiamento está sendo reforçado nesse momento aqui no Rio de Janeiro, exatamente por isso que você está mostrando aí. Os manifestantes estão impedindo a passagem desse ônibus que levam trabalhadores do Centro Financeiro do Rio de Janeiro, às suas casas, e também as barcas que levam à região do outro lado da Bahia. Manifestantes também agora começam a tomar o alto dos edifícios, Marcelo, jogando papel branco picado de forma a aderir o movimento. Eu vou dar uma passagem. Eu e você vamos. Aqui nós temos Rio. Me dá São Paulo. Me dá São Paulo. Você vai vendo ali a Teodoro Sampaio, aquela rua ali que você vê, que acaba... Corta para cima, meu filho, para eu poder explicar. Que vai direto para a Avenida Paulista. Um ponto que os manifestantes não quiseram negociar. Repito, na Avenida Paulista... Ali estão 27 hospitais, alguns de pronto atendimento. De São Paulo, me dá imagens primeiro de Brasília. Primeiro, se tiver Brasília. Você vai vendo Brasília no eixo monumental. Ali você vê o Congresso Nacional no centro do vídeo. Os manifestantes, eu vou entrar já ao vivo de Brasília. Os manifestantes tomam parte do eixo monumental, Congresso, Palácio do Planalto, Itamaraty. Aí você vê, ó, no fundo, você vai vendo o Congresso Nacional. Me dá Belo Horizonte. Aí você tem manifestações em Belo Horizonte. Eu e você vamos circulando por todo o país. É um toque de manifestação em todo o país. Como eu disse na primeira vez, a gente sabia como começava, mas não sabemos como vai terminar. Portanto, toda a população brasileira, no momento,
várias capitais, São Paulo, Rio, Brasília. Eu vou, e agora aí as imagens de Belo Horizonte, onde eu tenho o repórter Elvert Moreira. Elvert. Pois bem, Marcelo, a gente acompanhando essas imagens, foram gravadas por volta de 1 hora da tarde aqui na capital mineira, na Praça 7, um dos principais pontos da capital mineira, uma aglomeração, segundo os organizadores, também a informação confirmada pela Polícia Militar, cerca de 15 mil pessoas participaram dessa manifestação. Agora há pouco a gente recebeu a última informação, Marcelo, que aqui também as coisas esquentaram um pouco, um confronto entre os manifestantes e a polícia, Marcelo. Olha, aqui também eu quero informar, começa confusão ali em Belo Horizonte entre manifestantes e a polícia e também em Brasília. Em Brasília, os manifestantes queriam tomar todo o eixo monumental e a polícia entrou em confronto com os manifestantes que começam a tomar o gramado em frente ao... Eu peço que me coloque alguém de Brasília, por favor, para que a gente vá rodando pelas capitais do país. Nós temos também manifestações em Maceió, Fortaleza, Belém, Vitória, em todos esses lugares. Toda turma tem alguém que sabe tudo sobre alguma coisa. Por exemplo, se você...